Tchau! Taking the lead. UAV recon ready for deployment. UAV online. Hunter killer drone deployed. Oh, man. Taking the lead. Flash out. Watch out, flashbang. We've taken the lead. Heads up, team. Enemy UAV spotted. Destroyed enemy's UAV. It's too close. Fight harder. Hostile hunter killer drone inbound. Enemy shock RC is coming. They're hurting. Keep fighting. We've taken the lead. UAV online. Objective almost complete. Keep it up. Reloading, cover me. Ô louco, como é que esse cara virou o jogo, velho? O cara tá segurando, mano. Os caras tá esperando nós avançar. É só não avançar. Não tá avançando não, mano. Desde quando eles fez um número bom, eles pararam de avançar. Eles estão marcando muito o meio. Olha lá. Só não dá a cara, faz o que eles querem. Quer dizer, faz o que eles estão fazendo. Também não vai. Aham. Putz. O cara andando agachadinho, eu não consigo escutar ele. O cara tá aqui na direita. Enemy down. Lost the lead. Target's in sight. UAV online. UAV recon. Peguei três aqui no meio. UAV recon is standby. Hunter killer drone on standby. Eles vão vir do lado do direito, tá? Full direita. Peguei um, morri com o outro. Que isso? Tem dois meio, tá? Dois meio. Flash out! Caralho, a velocidade desse cara, doido. Enemy down. Be advised, hostile hunter killer drone inbound.
Nossa, tem um lá em cima, viado. Lá na janela, lá em cima, filho da puta. Peguei um, peguei dois aqui em cima. Pô. Esses caras é ruim, mano. É só não ficar dando kill pra eles, velho. Flashbang! We've taken the lead. Oxi! O cara tomando tiro nas costas não morreu, cara. Beleza. We're almost there. Keep it up. Agora eles vão segurar até a alma. Keep on them. We're winning this one. Watch out! Flashbang! Flashbang! Turn around! No. Olha lá, só 3 caras. Não avança, mano. Não avança, time. Fica na base. A gente ganha por tempo, velho. Ai, caramba. Olha os caras entregando kill, velho. Enemy contact. Você é louco, o time tava doido pra perder, hein? Contact with enemy. Perfect!